Web TV Redentor, transmitindo via internet. A solenidade de Corpus Christi foi instituída pelo Papa Urbano IV no século XIII. E desde então, esta festividade cresce a cada dia. Na Arquidiocese do Rio de Janeiro, a tradicional procissão com o Santíssimo Sacramento reuniu milhares de católicos no centro da cidade. Os fiéis, ao lado do arcebispo Dom Oranis João Tempesta, demonstraram o amor e o reconhecimento pela presença real de Cristo na Eucaristia. A tarde iniciou com a oração das vésperas, presidida pelo arcebispo Dom Orani na Igreja da Candelária. Logo após, a procissão de Corpus Christi seguiu até a Avenida Chile, deixando os fiéis emocionados. É uma glória para mim participar dessa procissão, porque a Eucaristia para mim é o verdadeiro alimento. Na minha vida me transformou em diversos momentos e a minha vida de igreja é bastante fecunda nesse sentido. Esse momento aqui com todo o povo é muito importante, por isso que eu resolvi trazer o saxofone para ajudar o pessoal a louvar, né, para cantar. Ao chegar na Avenida Chile, o arcebispo do Rio caminhou com o Santíssimo e passou pelos tapetes artesanais, que foram confeccionados por fiéis, que passaram a manhã enfeitando o percurso final. A Arquidiocese tem uma tradição de ter uma procissão de Corpus Christi aqui no centro da cidade e que essa tradição tem sido conservada através dos tempos, que aliás é o que pede a igreja, de em toda a diocese ter uma procissão central, onde o bispo participe e todo mundo possa também participar solenemente, demonstrando a sua fé na presença real de Jesus Cristo, que caminha conosco. Nós fazemos a marcha com Jesus, não é? Interessante, esse ano foi que da metade para frente choveu, não é? Choveu e ventou bastante. E que nós vimos que o povo carioca, que é o povo do sol, que gosta do sol, gosta da praia, mas também demonstrou que não tem medo da chuva e por causa de Cristo esteve presente até o final. O dia terminou com a celebração da Santa Missa, na Catedral Metropolitana de São Sebastião do Rio de Janeiro.